os mega eventos são momentos importantes para as cidades, né? Porque são momentos de concentração de atenções mundiais sobre a cidade. A cidade passa a ser conhecida internacionalmente, recebe investimentos, tem a chance de fazer grandes melhorias urbanas, né? Enfrentar problemas que vinham se acumulando. E no Rio de Janeiro, a população recebeu muito bem essa candidatura, porque acreditou que fosse possível, a partir das Olimpíadas, mudar problemas graves que vinham se acumulando na cidade. Acontece que os mega eventos também são negócios que envolvem interesses econômicos muito poderosos. E o que a gente está assistindo é que as obras que se destinavam à melhoria da cidade, na verdade, elas estão voltadas para atender os mega eventos de forma imediatista, sem nenhum compromisso com o futuro da cidade. Esse modelo de cidade-negócio é um modelo anti-urbano. A cidade não pode ser um negócio, a cidade é o lugar do encontro das pessoas, é um lugar onde se pactua uma convivência social, não obstante as contradições existentes, os interesses em jogo. Nós temos um modelo de cidade baseado no lucro e, portanto, na exclusão de quem não interessa. Então, eu acho que a gente tem que buscar um modelo de cidade compatível com um futuro mais sustentável, né? A ideia de uma cidade que seja para todos e que possa, através de uma gestão eficiente, se tornar uma cidade mais habitável. Acho que a grande oportunidade perdida no caso da obra do Maracanã foi não ter sido pensado a relação do Maracanã com a cidade. Que o Maracanã é uma ilha cercada de um trânsito pesado por todos os lados. São vias de trânsito muito pesado, barulhento. A gente aqui tem que elevar o nível da voz para conseguir se fazer ouvir. Poluição atmosférica, um trânsito violento, constante, ameaçador. Para atravessar essas pistas é difícil, então é como se fosse uma barreira escavada em torno do Maracanã. E a obra do Maracanã tratou de resolver os problemas do Maracanã, em função dos jogos, em função dos eventos que estavam programados. Hoje, se você olhar do outro lado dessa pista, você tem aqui o Rio Maracanã, carros por todo lado e um correr de casas, em que as fachadas estão fechadas, você não vê os habitantes, as ruas, a calçada está deserta, e as fachadas têm grades, em cima das grades tem arame farpado e, em alguns casos, tem cerca elétrica por cima do arame farpado. Como se as pessoas estivessem reclusas, afugentadas, amedrontadas, porque alguma coisa as ameaça. O que as ameaça é essa cidade inviável que a gente construiu. Há mais de 8 anos fazendo isso, percorrendo escolas, fazendo contato com professores, parceiros, fazendo parcerias. E a partir dessas parcerias, muita gente foi nos primeiros atos, que foram atos muito fortes. Então, nos primeiros atos, acho que até o quarto ato que a gente organizou, foi muita gente. Foi muita gente que conhecia, que estava junto na luta, por causa dessas parcerias que a gente foi fazendo ao longo da nossa história de militância, né? E depois do quarto ato, que rolou aquela repressão tremenda e tudo mais, também veio uma galera que ficou solidarizada com essa questão da violência policial, que é um bagulho que pesa muito. É a mesma violência policial que historicamente se pauta, faz mó cota pelos movimentos sociais que estão nas periferias. Esse processo ele só é publicizado e tomado como real a partir do momento que ele arrebenta com tudo. Então são lutas que se retroalimentam. Por que elas se retroalimentam?
Porque o tempo todo, entre uma luta e outra, a gente não fica lá, uhul! Não, a gente tá. As fases de descenso é quando a gente aproveita todas essas 3 mil pessoas que já foram pra rua, 5 mil pessoas que foram pra rua. E quando em 2011 a gente tem atos com 5, 6 mil pessoas que ocupam a Câmara dos Vereadores, em 2011 a gente se acorrentou na Secretaria de Transportes, em 2006 a gente tinha tentado entrar no Parque Dom Pedro. Então, coisas ousadas. Em 2011 a gente fechou 23 de maio. Isso não teve visibilidade nenhuma. Por quê? Porque não interessava. Porque a mídia ainda conseguia tratar a gente como eles, vândalos, minoria, ali quietinho. O trabalho, né, de trazer pessoas pra rua, nas manifestações em que a gente pauta o transporte, não é só um trabalho do MPL. É um trabalho de diversas outras organizações que também trazem as pessoas que acompanham essas organizações e que são organizações que estão ali trocando ideia com a gente. Nem sempre a gente concorda 100% com essas organizações, muitas vezes a gente tem críticas a eles. Uma visão bastante crítica da organização da cidade, né? E o transporte pra gente sempre foi uma pauta bastante importante. E a gente sempre dialogou com o MPL, né? Agora, em 2013, de fato, foi algo inesperado, né? Sobre essa organização caótica que a cidade tem. E a gente fomos levar a pauta da questão do transporte pra periferia, aonde a gente sempre atuou, na verdade. Então a gente fez atos na periferia, enquanto o MPL fazia no centro. Junho de 2013, de fato, foi algo inesperado, ninguém imaginava que ia ter, porque o Passe Livre todo ano, né, coloca a sua pauta na rua e sempre é muito reprimido, né? Então, é claro, houve a repressão, mas na medida que a repressão também foi debatida pela grande imprensa e achada exagerada, as manifestações foram palpadas da repressão policial e aí ganharam dimensões que a gente não imaginava, né? A gente teve que repensar outras formas de agregar o povo à nossa manifestação, né? Discutir o que a esquerda estava fazendo de errado, eu acho que isso veio para melhorar, mas eu acho que podiam ter investido mais na periferia. O que a gente percebeu é que a Copa veio para reforçar já um processo que tem vindo já de uns 10 anos para cá. Né? Então não é à toa que existe o Minha Casa Minha Vida e não é à toa que os mega eventos vieram para o Brasil, né? A Copa só foi uma cereja. A Copa e a Olimpíada é só uma cerejinha no bolo do que já vem acontecendo. Então a gente tem sofrido um avanço muito forte da especulação. Em São Paulo a gente viu como as marginais sofreram isso, né? Antes eram várias comunidades que beiravam o Rio Tietê, o Rio Pinheiros, e foram totalmente retiradas, e ali hoje é um dos metros quadrados mais caros de São Paulo. Bairros que tinham 30, 40 anos sendo destruídos para ser construídos prédios enormes, né? E a gente indo para cada vez mais longe, construindo outras periferias, porque esses locais acabam expulsando essas famílias. Então é uma lógica bastante difícil, bastante perigosa, porque vai se entrando em outros locais e esses locais não têm estrutura. Além da moradia, tem que lutar por saúde, por educação, por creche, por lazer. Então a gente vê, por exemplo, o processo do Minha Casa Minha Vida. Eles vêm entregando casa, mas não barram a questão do aumento dos aluguéis, né? Ou da própria especulação avançando para os bairros que antes eram de periferia. Não barra esse tipo de avanço. Então, ao mesmo tempo que vai entregando casa, outras pessoas vão saindo daquele local que elas viviam, indo para cada vez para mais longe. Então, é um processo de secar gelo, né? Ao mesmo tempo que entrega, expulsa a gente para mais longe. O exemplo também que eu ia falar, que era a questão da Copa, né? Que deslocou um monte de família, né, tirou um monte de gente dos bairros. A gente está vendo nas Olimpíadas também a Vila Autódromo sofrer isso todos os dias. Não há diálogo com as famílias, não fala para onde vai morar. Então o debate e o processo de construção da cidade, ela está muito fechada no processo ainda, que é o processo eleitoral, que a gente sabe que ali são feitos os grandes acordos, né? Então, financiamento de campanha, isso aí dita como que depois a cidade vai ser, e a gente fica à mercê dessas pequenas políticas
paliativas que não resolvem o problema da cidade. Ela tá morrendo saudade de você. O MTST sempre fez luta, né? Nunca saiu da rua. Desde que a gente existe, a gente sempre esteve na rua, sempre organizado na rua. Esse protagonismo, ele foi porque, de fato, a questão da moradia em São Paulo e no Brasil é algo alarmante, né? Falta muita casa. Manifestações de 2013, elas marcam um momento de mudança na conjuntura. E, fundamentalmente, essa mudança é que havia uma realidade invisível, submersa, escondida por uma fina camada, uma película ideológica que queria nos fazer crer que tudo ia bem. Não é? Quer dizer, o Brasil estava com taxas de crescimento razoáveis, taxa de investimento, o Brasil sendo escolhido para sediar eventos internacionais, esportivos, e como nós denunciávamos há bastante tempo, o preço desse crescimento, desse modelo econômico, era a reprodução da desigualdade, das injustiças, um modelo urbano falido, um modelo de segurança que estava já há bastante tempo mostrando suas contradições. Portanto, quando 2013, a partir da luta contra o aumento das passagens, explode essa realidade que estava, de certa forma, escondida, e isso vai produzir um efeito na conjuntura, tanto no leque de apoio do governo, com setores mais conservadores, que estavam bastante acomodados dentro dessa política governista, né, de crescimento econômico, de priorização do mercado e tudo mais, vem nessa possibilidade também a chance de começar a demarcar os campos e isolar o governo. Ao mesmo tempo, você tem amplos setores sociais, né, ligados a movimentos sociais, à esquerda, a sindicatos, a associações, a organizações políticas, que veem nessa manifestação a possibilidade de um canal para colocar suas demandas, para apresentar suas exigências. Quando acontecem as manifestações, havia uma certa visão que nós não concordamos, de que isso se restringia a um setor de jovens, de classe média, né, e segmentos que aproveitaram a crise para se manifestar. Nós acreditamos que não, né? O que acontece é uma composição muito diversa, né? Evidente que há um corte etário muito preciso, são jovens, começa pela luta contra o aumento das passagens, na qual o MPL tem papel decisivo, mas rapidamente ela aglutina diferentes setores. Um segmento da classe trabalhadora jovem precarizada, né, que cresceu muito no Brasil e que depende essencialmente do transporte. Rapidamente atingiu o movimento estudantil, atingiu movimentos sociais, né, trazendo um perfil muito diversificado. Vai ter um segmento conservador que vai se aproveitar ou vai tentar se aproveitar e, ao meu ver, vai ser rapidamente deslocado, permanecendo esse segmento mais popular, no caso do Rio de Janeiro, mais especificamente, pessoal dos bairros periféricos, das favelas, né, passam a aderir à mobilização e engrossá-la, dando a ela um caráter popular bastante nítido. Se nós reduzirmos a análise ao momento específico da eclosão do movimento, ela tem um forte componente espontâneo. No entanto, nós temos que deslocar um pouco essa análise para momentos anteriores. A luta, por exemplo, do MPL, a luta pelo passe livre, é uma luta que vinha se acumulando no Brasil e sem dúvida esse é um sujeito político organizado que conduziu inicialmente os momentos originários dessa mobilização. Não podemos esquecer que isso está relacionado com a luta pelo passe livre que começa lá em Salvador, na Bahia, que se estende depois para Goiânia, que teve um forte momento de confronto em Florianópolis, não é? Já em São Paulo, isso tem uma história. Então esse é um sujeito político. Mas se soma a esse sujeito específico movimentos sociais, né? Quer dizer, a luta contra
as privatizações, a luta em defesa da saúde pública, a luta em defesa da educação pública, constituíam sujeitos que já vinham resistindo a muitos dos vetores que a manifestação acabou colocando como alvo. Olha, logo que eclodiram as manifestações, elas manifestaram uma grande desconfiança em relação aos partidos em geral. Nós vimos isso com muita naturalidade, quando muitas pessoas ficaram preocupadas com isso, a gente procurava entender essa reação, e ela é compreensível. A reação é contra esse caminho que foi escolhido. Partidos que se descaracterizaram, que foram absolutamente sugados pela ordem institucional, e são partidos que vivem a cada 2 anos de fazer eleições. Capturam essas demandas populares para logo em seguida abandoná-las, virar as costas a essa demanda. Mas apesar da gente compreender isso, de certa forma era injusto, porque isso se generalizava, virou um preconceito, virou uma questão universal, todos os partidos e as formas políticas estão erradas, né? E não é verdade, porque existiram partidos e existem partidos que já estavam, mesmo antes das manifestações, também lutando nessa direção, contra a mercantilização da vida, contra a forma com que o capital tomou conta da nossa existência, assim como você tem outros sujeitos muito, muito plurais, né? Negros resistindo à violência da polícia militar, o movimento de favelas. Isso também é a expressão de uma luta política. Acontece que quando a luta de classes explode, ela encontra formas de se expressar, né? Não existe uma hierarquia entre formas de expressão. Existe sim a necessidade disso se constituir enquanto uma força política. Porque ou a gente discute as raízes desse fenômeno para pensar as transformações, ou a gente fica apenas reagindo a eles. Então, eu não acredito que os partidos políticos perderam sua importância. Eles foram questionados numa forma que eles têm assumido ultimamente, e nessa crítica, o movimento tem um conjunto de razões que os partidos políticos precisam ouvir, aprender e refletir sobre elas. O Santiago Andrade era um repórter cinematográfico da Bandeirantes que tinha concluído uma tarefa naquele dia, já ia voltar para a redação, quando a chefia mandou ele dar uma passadinha na Central do Brasil e fazer umas imagens da manifestação que ocorria ali. A cena que ele estava gravando, na verdade, embora a Band nunca tenha informado com clareza o que aconteceu com as imagens que ele gravava, mas pelo lugar em que ele estava, certamente essas imagens revelariam a violência do Estado, dos policiais militares contra manifestantes. Agora, o Santiago foi vítima de um rojão que explodiu e que tinha sido instalado nas proximidades de onde ele estava por manifestantes. Sendo que a mídia, na cobertura, desde o primeiro momento, mesmo sem informações concretas de uma investigação inicial, já acusava manifestantes daquela tragédia, porque foi uma tragédia a morte de Santiago. Eu diria que, em síntese, o principal interesse do Estado e, enfim, da elite econômica, foi se apropriar dessa pauta para defender o acirramento do Estado policial, da lógica de Estado policial. O Santiago morreu em condições, em circunstâncias em que tudo apontou para a vulnerabilidade dele como trabalhador. Ele estava sozinho, estava sem equipe, sem nenhum equipamento de proteção individual, sem nenhuma logística de defesa, sem nenhuma estratégia para chegar e sair daquele local, que era um local de risco naquele momento. Nisso, o Sindicato dos Jornalistas Profissionais do município do Rio de Janeiro apontou a responsabilidade das empresas, no caso da Band em especial. Denunciamos isso para o Ministério Público do Trabalho. Isso virou um inquérito e, ao final do inquérito, o Ministério Público do Trabalho notificou todas as empresas por ter compreendido que havia risco de novos Santiagos, de novas tragédias do gênero. Essa discussão de que a estética, toda forma de estética é uma forma de política, ela já é superada.
ela já é superada dentro do audiovisual de um modo geral. No momento que você coloca a câmera em algum lugar, ou que você chega com a sua, com o seu caderninho e faz uma pergunta, você já está interferindo no processo. Não existe a não intervenção. Então, eu penso que o mediativismo e o jornalismo, na verdade, não existe essa dissonância entre uma coisa e outra. Na verdade, são a mesma coisa, sim. O fato é que o streaming, à medida que a tecnologia, e essa tecnologia é hackeada, ela vai, à medida que ela vai se tornando corporativa, ela vai se tornando independente também. E ela é hackeada pelos corporativos também, porque hoje em dia eles também fazem streaming. A Rede Globo vai lá com o cara fazendo streaming, dentro da manifestação também, tudo isso. Hoje em dia se faz muito isso. Então não tem como se deixar de fazer. É uma tecnologia que possibilita, hoje em dia, coletivos como o Coletivo Papo Reto, que não tem só o streaming, como tem o WhatsApp dentro do Complexo do Alemão. Então, toda vez que acontece um problema dentro do Complexo do Alemão, chega o WhatsApp para os meninos do Coletivo Papo Reto e eles, pá, já estão com alguém ali fazendo o streaming, entrando ao vivo. Isso, de certa forma, até protege a população do avanço e da violência do Estado corporativo contra as pessoas. É fundamental isso. Junho é um evento que constitui uma bifurcação do ponto de vista das dinâmicas de movimento, das reivindicações, da fenomenologia do movimento, de como, das formas de luta, de organização, etc., desdobramentos. Se a gente não fala mais da mídia, mas do movimento da comunicação, eu acho que uma das características fundamentais de junho, né, foi o fato que, sendo um movimento espontâneo, né, que se massificou a uma velocidade incrível, né, com níveis de massificações incríveis, né, ele mostrou uma capacidade de autoformação e autoprodução, de, por exemplo, das dinâmicas de comunicação, sem precedente. Uma das características fundamentais das redes que atravessaram junho foi a constituição, a multiplicação de coletivos de comunicação. Eu acho que o que tem de interessante com relação a junho é essa periodização que todo mundo mais ou menos conhece, né? Quando teve as primeiras manifestações lá em São Paulo, sobretudo, né? A grande mídia fez a gestão da repressão das manifestações da maneira tradicional, pensando que a repressão brutal teria resolvido esse pequeno tumulto e pronto. E depois descobriu que, ao contrário, dessa vez a repressão tinha funcionado como um estopim que massificou e generalizou o movimento de junho, né? A repressão foi um dos mecanismos que, sem querer, deu a junho essa dinâmica explosiva. É bem emblemático desse processo o dia 20 de junho. Né? No dia 20 de junho, eu estava bem na frente, bem lá de onde estava a cavalaria. Aquela foto do cara, uma das fotos do cara beijando o cavalo é minha, inclusive. É uma foto meio emblemática e tal, que tem uma história de um cara beijando um cavalo e supostamente por ali se começou toda a confusão, o que não é verdade. Nesse dia não existiam black blocs, não existia nem a estética posterior que foi criada, meio uma narrativa em cima disso, de black blocs. Havia um bando de garotos desesperados segurando a cavalaria, jogando pedras e atirando rojões e quebrando tudo que tivesse pela frente. A ideia de black bloc como um grupo e não como uma tática de defesa, que é o que realmente é o processo, ela é muito mais criada por essa mídia corporativa que detém o controle, o oligopólio das comunicações, do que propriamente as pessoas que estavam lá fazendo. O que haviam ali eram pessoas tentando se defender do abuso, do descontrole, da loucura que foi aquela ação policial comandada pelo governador da época, Sérgio Cabral, e sua camarilha de desequilibrados, né? Depois todos afastados, o comandante do choque era até adepto do nazismo. É que essa auto-identificação dos black blocs, se por um lado lhe deu um sucesso, pelo outro lado criou uma identidade que rapidamente, digamos, foi apropriada pela mídia para criminalizá-lo e criminalizar em geral o movimento, né? E então essa escolha de colocar um nome aquilo que podia ser um comportamento de resistência democrática nas manifestações, acho que
logo virou um limite. E segundo o limite era essa coisa de querer sempre reproduzir, né, uma série de atividades, né, que passavam por um certo nível de enfrentamento, quando, a partir de um certo momento, com a ocupação da Câmara, com a multiplicação das iniciativas, a coisa mais interessante era passar a uma dimensão constituinte mais explícita, né? E não essa reprodução contínua do enfrentamento. Nesses anos todos de militância. A gente já viveu enfrentamentos, né? Eu sou antigo, participei de todas, a década de 80 foi a década da, né, militância aí, de diversos enfrentamentos, inclusive com a polícia, seja no processo de privatização, nas greves gerais, porque a gente não sabia na realidade qual era a intenção da polícia, se a polícia estava ali ia só segurar o pessoal, se na realidade em algum momento ia começar uma sessão de, né, de espancar mesmo as pessoas que estavam cercadas, como a gente viu em outros momentos acontecerem. E na realidade a gente gritava o absurdo que era, os policiais em grande maioria debochavam do processo, né? Era isso, os caras chegaram aí buscar pessoas que não estavam nem diretamente ligadas à manifestação dentro do metrô, né? Jogaram bomba quando depois de já estar cercado o pessoal aqui, eles ainda estavam fora tentando caçar, e quem achavam que tinha cara de manifestante, se o cara era jovem e estava com a mochila, era motivo de você segurar o cidadão. Quantas situações nós não vivenciamos, e isso foi mostrado, inclusive na imprensa de uma forma geral, do cara segurar um estudante ali com a mochila e o policial vir com um rojão na mão e soltar do lado do cara. Ou catar atrás de uma banca de jornal uma pedra e enfiar dentro da mochila do cidadão. Isso foi filmado, tem imagem. Então, aquele momento ali na praça foram momentos de tensão, né, de não saber de fato o que ia acontecer. Nenhum oficial ali se colocou em algum momento ou dava explicação, porque não tinha explicação.
Qual é a explicação que você tem de cercar uma praça, manter as pessoas dentro da praça por horas? Me diz, me aponta qual é a lei que permite isso. Não existe isso. Então, se o Estado, que é o responsável por manter a lei, age fora da lei, onde é que nós estamos? E eles não queriam saber. Morador, não morador, vi vários tentando passar de um lado para o outro aqui, moradores, sendo impedidos de passar, sendo empurrados. Então, assim, isso é uma coisa que a sociedade tem que atentar bastante. Quando você acha que é muito legal o policial poder chegar e bater, bateu ali no cara que está... Ele vai bater no cara que um dia você viu ali assaltando, ele vai bater em você, né? Ele vai bater em qualquer um, ele vai, na realidade, agredir, ele vai tomar para si o papel de juiz, né, de executor. Então aqueles momentos foram momentos de fato, acho que muito duros, foram momentos que feriram completamente qualquer tipo de perspectiva de democracia nesse país. É uma situação complicada, difícil. Acho que quem melhor falou dela foi um geógrafo americano chamado David Harvey, que falou da urbanização incompleta, que é alguma coisa que não tem nenhum compromisso com o seu, o seu êxito. O seu êxito é medido pela capacidade de gerar recursos a curto prazo, lucros imediatos. A falta de planejamento denuncia isso. Uma sucessão de obras que não tem articulação entre si, portanto elas não compõem uma melhoria da cidade como um todo. São atuações localizadas em áreas específicas cujo objetivo são empreendimentos imobiliários e geração de lucro imediato. Então é mais um projeto incompleto. Dessa forma, essa sucessão de obras a toque de caixa, com cronogramas políticos que não visam a qualidade das obras, mas visam a inauguração pura e simples das obras, indicam um quadro em que muitas coisas vão ter que ser refeitas e muitas vão ter que ser descartadas. Ou seja, todos esses investimentos estão sendo aplicados sem controle social sobre o resultado que se pretende obter. Resposta para as Olimpíadas, removendo as famílias dessa localidade Metrô Mangueira. Somos nascidos e criados aqui, vivemos a nossa vida toda aqui, e agora querem dar benefícios de moradia para a gente em Santa Cruz, em Cosme. Vieram aqui, quebraram a casa de moradores, demoliram tudo, não deram nem chance, né? Nenhuma defesa. O pessoal salvou a cama, guarda-roupa, fogão, geladeira. E já chegaram aqui como um bicho mesmo, quebrando tudo. Isso é uma coisa desumana, né, que tá acontecendo aqui no Metrô Mangueira. Eu vivo aqui, na verdade, mas eu não sei nem se amanhã eu vou estar aqui. Me diz um que foi contra quem tem poder. Não existe isso. O pobre não tem chance de nada. Nós ficamos só com medo da covardia, né, da parte rigorosa da polícia militar, né, do choque, da guarda municipal. Eles chegam aqui de uma maneira que parece que só tá vendo só bicho na frente deles.
primeira tentativa foi 12 de janeiro. O Estado reafirma isso. Era numa sexta-feira também. E que mentiu, o Estado mentiu, dizendo que era para derrubar a pista de corrida, Célio de Barros. Não foi. A polícia plantou em frente ao De Maracanã para nos retirar truculentamente, como vocês viram. Então, os movimentos sociais estavam com a gente, automaticamente, mídia independente, os anônimos entraram rápido, jovens de internet rápida. Então, naquela mesma noite, quando a polícia plantou na frente, colocamos mais de 1000 pessoas dentro da Aldeia Maracanã. A minha participação, e como um todo do Grupo Educação Popular, começou quando, no final de 2012, início de 2013, o Estado começou a fazer o cerco, aquela pressão política de que precisa abandonar o espaço, enfim, vamos tocar os projetos que precisam ser tocados aqui. Inclusive, acredito que o 23 de março, que foi o desalojo truculento aqui da aldeia, dos indígenas que aqui estavam, ele marca o início do que a gente pode chamar de junho de 2013 para a cidade do Rio de Janeiro. Copa do Mundo 2014, Olimpíadas 2016. Então, a partir desses dois mega eventos, foi um dos motivos que o governo usou para desalojar os indígenas da aldeia Maracanã. Um dos defensores que nós estávamos participando da reunião oficiou e pediu explicações à FIFA, e a FIFA descaradamente disse que não tinha nada a ver com isso. Que gostava da cultura, que não pode se demolir patrimônios, tudo isso. Mentira da FIFA, que a FIFA também estava envolvida. Os atos políticos de junho deu-se a partir de que a retirada truculenta da aldeia Maracanã, e dentro da aldeia Maracanã, da Universidade Indígena, tinham jovens, mídia ativista ligado, tinha um jovem de São Paulo ligado ao movimento do Passe Livre e diversas organizações. Então isso culminou a partir da retirada truculenta e violenta de 22 de março de 2013. Eu morei aí dentro, né, durante um bom tempo, né, onde vivíamos mais de 20 etnias, né, de todo o Brasil, né. Inclusive vinham parentes de outros indígenas de outros países também. Quando nós morava aqui, nós mostrava quem éramos nós, porque nós sempre fomos esquecidos. Nunca mostraram-nos como pessoas que ajudaram na construção do Brasil quando iniciou-se a invasão mercantilista aqui. Isso é o que nós queremos e que nós falamos para o governo do estado do Rio de Janeiro, quando o governador era o Cabral. De Cabral a Cabral, continuamos com isso. Acho que os momentos mais marcantes que teve naquele período, lembrando rapidamente, foi o segundo ato na LERJ, quando chegou ali na esquina da Candelária, né? Da Cinelândia, desculpa. Bem na Cinelândia, em frente ao Teatro Municipal, colocou-se ali uma votação se ia para a LERJ ou se não ia. E tinha alguns setores, né, que não queriam ir para a LERJ de jeito nenhum, e todo mundo decidiu ir para a LERJ, né. Então foi um momento muito marcante, porque foi dali que iniciou-se grande parte da juventude, principalmente rompendo com aquele caminho do oportunismo eleitoreiro, de fazer os atos terminarem nas praças, terminar na Cinelândia sem desfecho nenhum, sempre seguindo o que o carro de som falava. E ele mostrou que aquela onda de protesto seria diferente do que elas tinham ocorrido, acho que tiveram ocorrido anteriormente. O ato da tomada da LERJ, claro, foi muito marcante, né? Acho que a minha geração nunca tinha vivido algo como aquele ato, né, de tentar quase invadir, só não invadiu a LERJ, porque a polícia deu tiros de arma letal, né? Teve até estudante da UERJ do meu curso de História, colega meu de turma, que foi ferido no ombro com um tiro de arma letal. E aquele ato foi talvez o que mais marcou assim naquele período de junho. Acho que no Rio de Janeiro não foi só junho, né? Julho também continuou, porque aqui tinha a Copa das Confederações. Então teve o ato da final da Copa e teve a visita do Papa. O ato também do Papa foi muito marcante.
Primeiramente, eu queria dizer que eu acho muito importante a gente estar fazendo um documentário como esse, porque eu acredito que junho de 2013 foi talvez um dos períodos mais marcantes da história da sociedade brasileira. Assim. E há toda uma gama de discursos em disputa, né, no momento, para dizer qual é a verdade daquilo. Né? E é muito importante que as pessoas que estiveram lá, que as pessoas que construíram aquilo, possam tomar as rédeas disso e contar essa história, porque senão eles vão contar essa história pela gente, né? Que é um pouco que, de certa forma, já está acontecendo através da nossa criminalização. De certa forma, para matar o significado do que foi junho de revolucionário para esse país. Que é, de fato, alguma coisa que ainda está viva, né? E que é por isso que eles tentam tanto destruir, porque não é alguma coisa que acabou, sabe? E aquilo, aquele momento na nossa sociedade mostrou o que pode acontecer, né? E é esse apontar para essa possibilidade de um levante popular real, né? Que assusta tanto. E por isso que a guerra de discursos continua, é por isso que todo dia a gente vê ainda sendo publicado um novo livrinho, seja pela direita mais reacionária, né? Seja pelos partidos da base do governo, né? Para dizer, né, o que foi, pessoas que não estavam lá, pessoas que foram escorraçadas pelo povo de lá, né? E que não conseguiram vencer a disputa das ruas e tentam agora, a partir da nossa criminalização, vencer uma disputa de discurso. Eu tomei parte nas jornadas de junho, eu já participava de movimento popular, de movimento social. Meu contato, na verdade, foi através da resistência da Aldeia Maracanã, né? Inclusive, eu acredito que a luta de resistência da Aldeia Maracanã ela foi fundamental, né, pro Levante, né? De que aqui no Rio de Janeiro a primeira grande resistência que antecedeu foi em maio, né, o dia da desocupação violentíssima da Aldeia Maracanã, e aí já é um dos eventos que eu gostaria de colocar, é antes de junho, é anterior a junho, mas é precursor a junho. E a resposta a isso, né, que foram... Foi para onde? Foi para a frente da Alerj, né? As pessoas saíram daqui, né, e foram lá para a frente da Alerj, né, e aí resistiram, quebraram os carros da polícia com cocos naquele dia. Enfim, só para concluir, assim, os momentos mais marcantes, sem dúvida, a Batalha da Alerj. Eu acho que eu vou contar para os meus netos isso, assim, acho que foi uma situação, eu me lembro da fogueira, né, em frente à Alerj e os índios que tinham sido, e por isso que eu faço essa ponte, para mim, muito clara entre o que começa a acontecer na cidade e a desocupação da aldeia, né, os índios dançando em volta da fogueira, né, aquilo foi muito forte, assim. A greve dos professores, eu acho que foi muito importante, né, e aquela unidade que se formou ali a partir do Ocupa Câmara e ocupação dos professores, né, que por mais que se tentasse fazer um discurso de vândalos infiltrados, de black blocs malditos, entendeu? Eu ouvi uma unidade ali na hora que os professores são desocupados violentamente dentro da Câmara, e quem é que vai para defender, né? São os supostos infiltrados, né? E ali aquilo deu uma força muito grande pro movimento, porque já não era mais, né, de um lado tinha professor, de outro lado tinha black bloc. Não, era uma luta junta, e que era uma luta da sociedade na sua base organizada, né? Tinha morador de rua, tinha pessoal de movimento social, tinha pessoas que tinham chegado a partir de junho de 2013 para lutar, né? O governo Dilma, principalmente, o governo do PT, queria se coroar com a Copa, né? Fazer uma grande festa e se coroar para poder nas eleições falar: ó, eu fiz a Copa das Copas. Né? E essa Copa não houve. Né? Tinha um dia de jogos que tinham 5, 6, 10 mil policiais na rua. E mesmo assim as pessoas fizeram manifestações. Logo, alguns meses depois, quando teve a eleição, nenhum dos candidatos usou a Copa do Mundo no seu horário eleitoral. O fato de que os atos estavam menores, né, não diminui a importância que foi, inclusive a repercussão internacional. Aquela chegada no aeroporto que os professores vão para lá, aquilo rodou o mundo inteiro, sabe? O mundo inteiro,
Né? É claro que a gente não imaginava que o não vai ter Copa significava que não ia acontecer de fato a Copa do Mundo, mas que não ia acontecer o valor semântico que eles estavam atribuindo à Copa do Mundo. E esse não aconteceu, não teve, não teve. Sabe, num país onde historicamente o futebol é utilizado como modo de dominação, sabe, a repercussão que teve, não só pela resistência, não, mas porque é um projeto excludente mesmo. Quem é que foi assistir jogo de futebol? As pessoas sabem disso, sabe? As pessoas sabem disso. Quem é que tinha dinheiro para pagar um ingresso de jogo de futebol para assistir aquilo? Né? O que pode significar os protestos que aconteceram ao longo da Copa, que teve uma repercussão internacional, é extremamente importante. E justamente foi extremamente importante que nós fomos presos daquela maneira absurda, né? Estamos criminalizados até hoje, né? Na véspera da final. Porque não poderia novamente acontecer nada, eles não queriam correr nenhum risco de que tivesse nada. E ainda assim teve, né? Ainda assim teve. Né? A gente estava lá preso, estava acontecendo o ato na Espanha, né? Porque não é a gente, né? Porque não é a gente. Né? É toda uma conjuntura histórica que não é tão facilmente destruída assim. As prisões ocorreram um dia antes da final da Copa do Mundo, no dia 12, né, de julho de 2014. Os policiais chegaram na minha casa com um mandato contra crimes de informática. Né? Depois eu fiquei sabendo que todos os outros companheiros que foram detidos também eram crimes de informática. Né? E o mandato que eles tinham, ele só dizia isso, não dizia o que, depois que a gente ficou sabendo, que a acusação era a formação de quadrilha, né, por liderar os protestos violentos na cidade do Rio de Janeiro. Nossos advogados tiveram acesso só depois da Globo ao processo. A Globo teve acesso ao processo e às minúcias, às acusações, às escutas telefônicas, tudo, antes dos próprios advogados. Né, então isso é uma prova de que a nossa prisão não foi um mero evento que ocorreu na cidade, foi uma coisa orquestrada, planejada para combater o movimento popular de forma geral. Na minha casa eles não acharam nada, né, entraram, revistaram a casa, olharam livros, perguntavam que livros que eram, se era livro de comunista, se não era, mas eu não tinha nada. Não tinha nem muito material político na minha casa, então não pegaram nada. Na casa de outras pessoas, eu sei que eles pegaram panfletos, livros, bonés, camisas. Isso mostrando claramente que é uma prisão política. Né? Então, os panfletos foram colocados pelo delegado da DRCI para a Globo, numa mesa, colocaram panfletos, jornais, jornal A Nova Democracia, com provas do crime que nós íamos cometer. Então, materiais políticos viraram armas perante ao Estado. Ele já falou assim bastante, né, da situação geral, do dia que aconteceu a prisão, enfim. Vou falar mais mesmo da minha circunstância, né, de como fui presa. Fui presa também bem cedo, 6 horas da manhã, chegaram na minha casa e eu estava dormindo e derrubaram a porta da minha casa. Porque eles bateram, eu não ouvi, não atendi, então eles botaram a porta embaixo. Toda a operação foi bastante espetacular, né? Houveram pessoas que foram pegas de helicóptero fora da cidade. A Elisa, que estava no sul, eles mandaram alguém lá buscar ela e trazer, né? Então, assim, houve todo um esquema, uma operação grandiosa, realmente nos tratando como grandes, né, terroristas, assim. E não tinha mandado de busca e apreensão, então fizeram uma busca e apreensão indevida, né, na minha casa. Acho importante ressaltar também a situação do Rafael Braga, né, que ele estava com regime semiaberto, ele tinha conseguido inclusive um trabalho. Ele agora não está podendo mais sair, não está mais tendo esse direito ao regime semiaberto, né, e ele também é um desses criminalizados no processo. Acho que o que se pretendeu mostrar com a prisão dele foi justamente porque haviam muitos moradores de rua que aderiram, né, às manifestações. Né? E isso é. Então precisava ter uma punição exemplar também, né, de um morador de rua. Né? Mesmo que se faça essa discussão, se ele estava ou não no protesto, isso não é o importante. O importante é que ele foi preso nesse contexto, foi atribuído a ele, né,
isso, né? Então, por que fazer isso, né? Assim, tem um sentido político nisso, né? Nós temos nossos direitos políticos cassados, né? Como a companheira Camila colocou, com essas medidas cautelares. Mas no caso do Caio e do Fábio, essas medidas cautelares vão mais além, né? O Caio e o Fábio, que são os dois ativistas que estavam envolvidos no acidente que vitimou o cinegrafista, eles estão tendo que usar tornozeleira eletrônica, não podem sair de casa final de semana, não podem sair de casa à noite. E o que é mais grave, e o que mostra o caráter político do processo, é que entre as medidas cautelares deles, além de não ir a manifestações, eles não podem participar de nenhuma reunião de cunho ideológico. E não pode ter contato com nenhum outro ativista. Não pode ter nenhuma conversa. Eles não podem ter nada na vida deles que seja de cunho ideológico. Só um comentário assim, em relação a isso, que é uma tentativa, na verdade, impossível de tentar fazer com que a pessoa perca totalmente a vida dela. Assim. Se você considera que o ser humano é um ser social e político, assim, qualquer ação que eles vão ter na vida deles seria política. O que o Estado tenta fazer é colocá-los numa camisa de força que, em máximo grau, é inaplicável. E se fosse aplicado, seria a morte. É como matá-los, assim. Tirá-los do convívio em sociedade, mesmo eles estando na sociedade. Nós apoiamos o tempo todo o Ocupa Câmara, o Ocupa Cabral. A gente financiava quentinhas, água, né? E depois nós fomos acusados, né? E foi feita essa pergunta para nós se a gente organizava os grupos violentos, né? Nós não organizamos nenhum grupo violento, nós falamos até para a grande imprensa, mas nós não discriminávamos nenhum agrupamento, nenhum deles, né? Foi assim ali naquele, no que aconteceu nos ventos de junho, e acabou indo para o leilão de Libra, onde teve participação de Black Blocs. Né? Tinha até uma palavra de ordem deles, que nasceu deles, que eles falavam que era o petroleiro é meu amigo, mexeu com ele, mexeu comigo. Nós tivemos uma greve no ano seguinte, em 2014, e a nossa participação ainda, que como interface dos movimentos sociais, essa participação, né, ela gerou uma certa cultura política dentro do sindicato. E durante a greve de Pedro II, que agora que na verdade é a greve dos servidores públicos federais de 2014, alguns pais muito ressentidos com uma greve muito longa, preocupados, né, eles entraram com uma denúncia no Ministério Público Federal, e aí nós fomos sim acusados, recebemos uma representação, melhor, uma citação, fomos citados, recebemos um documento de que o Sindiscope estaria abrigando, né, no seu interior setores, né, setores do campo ideológico anarquista, e dando abrigo aos Black Blocs, e pior ainda, influenciando os estudantes a partir dessa relação que, segundo os denunciantes, era uma relação danosa e preocupante, né? Então o Ministério Público nos cobrou, né, pode-se dizer que foi um assédio mascarado de investigação, uma investigação branda, mas assim, um assédio. E por conta disso, inclusive, nós procuramos todos os sindicatos que foram arrolados nos processos. E os processos não foram só para indivíduos, né? Sindicatos foram citados, o Sindisprev foi citado, o Sindipetro foi citado, não é? O sindicato jornalista me parece que também foi citado. Se não foi citado, não é? Ele acaba que de alguma forma também é lembrado nesses processos. O CEP é citado. Fizemos uma reunião com o Sindipetro no final do ano passado, uma reunião que deflagrou uma campanha de que lutar não é crime. Então nós aproveitamos tudo isso, tentamos dar, né, criar um amálgama suficiente para que nós pudéssemos, obviamente, dar uma resposta consistente e consequente a esse conjunto de assédios, que é um conjunto de assédios claramente orquestrado pelo Estado. Firma! A cidade toda é limpa! Rio Branco agora, ali, administração! Estava por causa da mão de obra do gari! Estava limpando a Rio Branco! Essa é a pergunta! Se é Estado a mão de obra da administração, se é administração ou se é a mão de obra do gari? Presidente da Columbia, você é um mentiroso! Mentiroso!
O trabalhador, ele tendo a oportunidade de participar de uma assembleia onde reunia mais de 1.500 trabalhadores, foi entregue uma pauta para o sindicato atendeu as reivindicações e depois foi levada essa pauta para as negociações, junto com o LURB, a prefeitura, e nós percebemos que o sindicato ele não obedeceu o que tinha sido determinado na Assembleia. O sindicato já tinha passado para a imprensa uma negociação totalmente contrária ao que nós tínhamos pedido nas nossas reivindicações. E o trabalhador, então, ficou muito chateado com isso e fomos até ao sindicato para tentar saber por que que eles assinaram um acordo sem o consentimento da categoria. Nós começamos a se organizar através das redes sociais, né? As redes sociais elas foram importantes porque fez com que o trabalhador ele conseguisse se unir, né? Uma vez que as gerências são muito distantes umas das outras. E fez com que nós se aproximássemos um dos outros e conseguimos materializar essa organização num encontro na Central do Brasil, onde começamos a discutir o que nós poderíamos fazer. E nós pedimos ao sindicato que decretasse uma greve, porque não era aquilo que nós queríamos. O sindicato relutou, tentou nos ganhar no cansaço, até que a categoria tinha lá uma presença de quase 500 trabalhadores, que fez a pressão para que o sindicato realmente decretasse a greve. A jornada de junho ela foi importante, porque foi o grande impulsionador dos movimentos, né? Porque, na verdade, ali demonstrou uma insatisfação do povo, né? E nós, independente de sermos gari, nós fazemos parte do povo, somos o povo. Nossa força ela vem das ruas, né? E nós pegamos esse gancho da jornada de junho porque também era uma insatisfação que tínhamos dentro da Companhia Municipal de Limpeza Urbana. Hoje eu me sinto muito com a minha moral agredida pelo fato de que, após eu reivindicar um direito, né, de melhoria para a nossa categoria, de melhoria no trabalho, eu fui demitido por justa causa e isso me indigna muito. Isso muito me faz pensar nessa trajetória e só me dá força para poder lutar, porque eu não quero que isso venha a acontecer com nenhum companheiro dentro da empresa. A mídia corporativista anunciava para a cidade que trabalhadores, né, que tinham que estavam em greve e que tinha pessoas rondando as gerências de moto, armado e intimidando os trabalhadores. Vejamos, a maior parte dos trabalhadores da Colúmbia um conhece o outro. Jamais um trabalhador iria intimidar um companheiro através de arma, até porque nós somos trabalhadores e um conhece o outro. Então, foi uma mentira e estamos até hoje aguardando um posicionamento do Ministério Público em relação ao prefeito que comete uma série de arbitrariedades. Nossos dados aqui no Rio, porque em São Paulo e em Goiás a gente percebeu que estudantes têm como se organizar sim, tem como fazer acontecer, tem como pressionar o governo e que a força de estudantes é muito forte. Infelizmente, a experiência que nós temos aqui no Rio é de medo. Em resumo, é medo. A gente tem medo da polícia, a gente tem medo da direção, nós somos dos pais, nós somos ameaçados, nós somos prejudicados. Na nossa escola aconteceu. Agora, no começo de março, terça-feira, de ter camburões e viaturas na porta da escola fortemente armado com fuzil. E eu até conversei com professores que eu moro numa área de risco e eu já vejo isso todo dia e ainda tenho que ver na minha escola, porque a gente quer lutar pelos nossos direitos. Estamos junto com os professores, sim, e não porque somos influenciados, mas porque temos força, sim. E o governo diz isso porque eles têm medo da força que estamos criando, têm medo da nossa união. Na nossa escola a gente percebe que se juntar três pessoas em um círculo,
eles já ficam observando, eles já ficam perseguindo a gente, porque já tem medo do que a gente pode fazer. Nós temos algumas salas com mais de 50 alunos, em salas que não cabe nem 30. Nós temos escolas onde não tem nem merenda. Nós temos escolas onde 50 alunos não tem um ar-condicionado ou um ventilador. O povo não deve temer o seu governo, mas sim o seu governo temer o povo. Nós, professores, funcionários das escolas públicas do ensino básico, estamos novamente em greve, mas não só nós da educação do ensino básico, também a UERJ, a FAETEC já estão em greve e outras categorias estão em movimento nesse momento no estado do Rio de Janeiro. Essa luta é uma luta que tem um perfil muito claro de defesa de direitos, direitos dos trabalhadores e direito da população que os governos estão tirando de uma forma muito dura. A gente hoje vive um processo de encurtamento do Estado, de retirada de direitos, por isso os hospitais públicos estão sucateados, as escolas públicas estão sucateadas, os servidores estão tendo salários cortados, parcelados, congelados o reajuste, plano de carreira. E aí a gente precisa pensar, né, quando essa discussão da luta pelos direitos, ela surge forte no nosso estado. E aí a gente precisa pensar em 2013. O início das passeatas de 2013 tiveram muito esse caráter, né? A população foi para a rua reivindicar educação de qualidade, falar que professor valia mais do que o Neymar. Em 2013, o conjunto da classe trabalhadora foi para as ruas na luta por saúde, educação, melhores condições de trabalho, melhores condições de vida, contra o descaso, a precarização, o desmonte da saúde e da educação. No Brasil todo, nós tivemos levantes das classes populares contra a espoliação e a exploração dos governos, né? Hoje, nós estamos de volta num processo de continuidade dessas lutas que iniciou um intenso teor em 2013, passou por 2014 sem os poderes constituídos darem conta das demandas da classe trabalhadora. Hoje, 2016, ano olímpico, novamente a classe trabalhadora, num processo de continuidade dessa luta, estão ocupando as ruas, estão ocupando as instituições que até hoje não atenderam a classe. Eu acho que aquele grande movimento de junho de 2013 foi a grande escola para o que está acontecendo hoje com os alunos das redes públicas aí de todo o Brasil, né? As ocupações que ocorreram em São Paulo, em Goiás, foram muito fruto dessa força que eles aprenderam que é possível ter. Eu, como professora, vejo isso com bastante orgulho, porque eu acho que todo professor um dia já quis ver os seus alunos conscientes, né, com uma consciência crítica a respeito das coisas. Em 2014, a gente continua tendo manifestações e, novamente, a gente estava nas ruas e os nossos alunos acompanhando tudo de dentro da escola, porque a adesão não foi tão grande nessa greve. Quando eu voltei para a sala de aula, para mim, assim, quem me deu apoio emocional num momento de extrema perseguição que a gente estava vivendo, violência, perseguição, nossos companheiros que foram presos, eu fui detida. Quem nos deu apoio emocional foram os nossos alunos. Eu entrei em sala, eu me lembro do dia, assim, esse episódio eu nunca mais vou esquecer, estavam meus companheiros presos, eu cheguei na escola, eu não podia entrar na sala de aula porque tinham me tirado do quadro de horários. E aí eu tentei falar com os alunos, a direção não deixou nem eu subir para a sala de aula para falar com os meus alunos. E meus companheiros presos, meu companheiro preso. E os alunos estavam da sacada da escola me dando tchau, assim, mandando beijo, numa demonstração total de apoio, de afeto, assim. E eram esses alunos que estavam no primeiro ano que hoje estão mobilizando a escola. Assim, eles acompanharam todo o processo na volta da greve. Nós debatemos sobre esses assuntos. E aí a nossa luta foi continuando, ainda que tenha arrefecido, né? Em 2015 foram outras demandas, foram outras questões. E agora sim a gente é surpreendido pela mobilização deles, completamente autônoma. Assim, pra gente foi uma
surpresa muito grande e, assim, muito feliz, por sinal, porque todo sonho do educador é que seu aluno tenha capacidade crítica, né, de análise do mundo e que consiga ele próprio construir seus instrumentos de luta. E recebi uma mensagem dos alunos falando: professor, a gente fez um ato aqui na escola, paramos a escola toda porque estamos sem ar-condicionado, tem colegas desmaiando na sala, tem professores desmaiando. E eu fiquei: você apoia a gente? Eu falei: claro que apoio, né? E eu fiquei, assim, muito surpresa. Quando eu cheguei, eles já estavam todos organizados, com comissão, em representante de turma, puxando a assembleia, puxando o ato, unificando com uma outra escola do lado. E é um discurso, para mim, muito parecido com o discurso de 2013, de resistência, né? Independente das formas que seja essa resistência, na verdade, é uma resistência. Nós não vamos aceitar se submeter a toda essa violação de direitos, a toda essa repressão, a dizerem que a gente não tem capacidade crítica, dizerem que a gente não pode se manifestar, né? A tirarem os nossos direitos, tirarem nossos materiais escolares, não respeitarem nossos professores, né? Então, assim, para mim, tem uma... Eu ouvi um discurso desse de um aluno meu e, para mim, me remeteu muito 2013, que ele falou: o que deu força para a gente fazer manifestação naquele dia foi porque o diretor proibiu a gente de entrar na escola. Aí a gente fez a manifestação. Nós vamos derrotá-lo, nós vamos tirar ele de lá.
na democracia, na lei e na justiça. Podemos falar de uma nova direita, mas de uma nova expressão de uma velha direita. A direita é a expressão política, né, de segmentos de classe, muito precisos, né? Você tem o grande capital monopolista, os bancos, o imperialismo, os interesses comerciais, o agronegócio. Isso constitui uma visão conservadora de classe. Então, nesse sentido, o recado de 2013, né? Como diz o Zizek ao tratar das manifestações similares na Europa. A grande fala desses movimentos é: nós existimos, nós estamos aqui, vocês estão nos ouvindo? Né? Diante dessa pergunta, a resposta do governo foi um sonoro: não, não estamos ouvindo. Como na política não existe vácuo, né? Essa indignação não respondida pôde ser capitalizada por um movimento político da direita, de uma nova expressão de uma velha direita. O caminho mais correto que nós devemos apontar, que é os combativos, os independentes, os classistas devem apontar nesse momento, é não cair nessa falsa dicotomia de direita versus esquerda, de PT versus PSDB. Na verdade, nós temos que apontar o caminho da greve geral, o caminho revolucionário, o caminho do povo se organizar pelas suas próprias forças, com as suas próprias mãos, fazer as coisas com os seus próprios métodos de luta. A pauta da corrupção sempre foi o quê? Uma pauta vazia, é uma pauta sem identidade. Sem identidade de classe, de relação com o problema sistêmico, né? Que era o que a gente dizia já naquela época. Fazer corrupção, quem vai ser a favor da corrupção? Todo mundo é contra a corrupção. Então o que você pode fazer com isso de revolucionário? Porra nenhuma! Porra, é por isso que essa pauta é tão maravilhosa. Né? Quem é que vai dizer, não, sim, eu defendo a corrupção. Sou... Não tem, então, se você não tem um inimigo, né? Método dialético 1, né? Nível 1. Se você não tem um inimigo, você não existe. Você se identifica a partir da oposição em relação àquilo que não é você. Outra coisa também que a gente tem que deixar bem, bem ressaltada em relação a isso é esse fluxo e refluxo das lutas. Né? A gente está sofrendo até agora a reação. Sabe, a gente fez um monte de coisa, a gente teve, na verdade, muitos ganhos que tem que ser colocados justamente para não deixar eles pegarem a gente e dizer, ah, aquele bando de vândalos malucos que não significou nada. Não, tem que dizer a importância que teve na sociedade enquanto um dos maiores levantes populares da nossa história, né? Mas, e aí é óbvio que o Estado está reagindo, né? E isso é normal, sabe? Só que a gente vai voltar também. Sabe? Então, isso não é uma luta que terminou, isso não acabou, né? Isso está em curso, né? É por isso que eles não param. A gente pensa assim, ah, tudo bem, já acabou tudo, né? Agora está todo mundo criminalizado, vocês venceram a guerra. Não, a guerra ela pode diminuir de intensidade, mas a guerra é permanente. Olha, o grande salto que a gente pode esperar de uma mobilização dessa, né, é que as máscaras caiam, a realidade se torne mais visível e a esquerda tire ensinamentos valiosos disso. Talvez o maior e mais importante ensinamento é a atualidade da possibilidade de uma insurreição popular, que havia sido descartado como uma impossibilidade histórica. E eu tenho certeza que a esquerda tem uma responsabilidade grande em transformar essa insatisfação numa pauta política, num projeto de sociedade
que atacando nas raízes da sociedade capitalista aponte para transformações mais profundas. Nossas formiguinhas estão caminhando pelo país para poder construir aí um outro debate sobre reforma urbana, sobre reformas populares, né? A gente está agora tentando espraiar a nossa luta para além da moradia, né? Construindo uma frente para ser uma via à esquerda para a classe trabalhadora, para a gente discutir o nosso país. E é isso, estamos trabalhando para transformar aí essa sociedade. As versões do que foi junho, acho que nem o próprio documentário ele vai responder isso. Né? Eu acho que é importante que vá ser a história que vai mostrar pra gente quem está fazendo a análise correta ou errada. E, na verdade, só a prática que vai demonstrar quem está verdadeiramente do lado do povo ou contra o povo. Porque movimentos como esse, querer se colocar à frente, dirigir com esses movimentos multitudinários, é impossível. Você se torna até um elemento reacionário. Ninguém pode querer falar o que o povo tem que fazer. Nós temos que estar marchando lado a lado com o povo nos relevantes que virão para poder ter a análise correta e tá tendo a prática correta ali ao lado do povo em luta. We'll be right back.